Been feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into my sail, away from things I let go. Floating on. Oi gente, tudo bem? Hoje é domingo, eu vim almoçar aqui na minha mãe, acabei de montar uma mesinha aqui ó pra gente. Vou mostrar pra vocês como ficou. Tá bem simplinha, mas tá bonitinha. Tá com as cores diferentes que eu tô acostumada, porque lá em casa a gente sempre usa as mesmas coisas. Aí aqui minha mãe tem uns tons diferentes, uns pratos diferentes que eu usei nessa mesinha. Vou mostrar pra vocês. Ó gente, como ficou. Eu mando esses pratos azuis com tonzinho de amarelo. Aí a gente usa esse suplá amarelo. Aí eu coloquei só garfo e faca e o copo mesmo. Bem simples, porque é só a gente aqui de casa que vai comer hoje. E guardanapo de papel mesmo. E aí eu deixei o porta-panela aqui. E aqui a gente tem maionese, que já tá pronta, ó. Olha, gente, tudo aqui. Minha mãe fez pernil. É pernil ou paleta, Vini? Paleta. Paleta suína de porco. Aí tem a farofa, que é a farofa da família. Eu já fiz receita pra vocês aqui no canal, tem sempre. Arrozinho e salada de maionese. Gente, eu vou fazer a nossa sobremesa. Todo mundo já almoçou, aí agora a gente tava pensando na sobremesa. E minha mãe tem essa máquina de waffle aqui, ó, que ela comprou faz um tempo já. Ela quase nunca usa, só eu que faço o waffle quando veio pra cá. Então eu vou fazer aqui. É muito boa essa maquininha, ela comprou lá no Sam's Club e fica ótimo os waffles. Aí eu tenho aqui, ó, o próprio manualzinho da máquina veio com receitinha, então eu vou seguir a receitinha, mas eu vou fazer metade dessa receita aqui que tá no negócio. Tá falando pra usar meia receita, né? Uma xícara e meia de farinha de trigo. Então eu vou colocar meia aqui também. Mais meia. Aí essa daqui é a massa básica. Depois com a massa básica eu vou colocando as outras coisas. Uma colher de chá de sal. Duas colheres de fermento químico em pó. E meia xícara de açúcar. Vou colocar o açúcar lá. E aí eu pego o fermento. Duas colheres de fermento. Oh, não! Duas colheres caprichadas. Aí, numa vasilha separada, eu vou quebrar dois ovos. Vou colocar também três colheres de sopa de manteiga derretida. Vou colocar uma xícara e meia dessa mistura que a gente fez aqui, ó. Lembra da mistura que a gente acabou de fazer? Essa mistura aqui, ó, que eu acabei de fazer, eu vou colocar com os ovos, a manteiga, uma xícara e meia. Aí fora isso, a gente vai colocar também leite. Vou colocar meia xícara de leite. Vamos misturar. Então,
E temos espectadores! Eita, ele tá filmando a gente! De leite. Aí, gente, aqui você pode fazer essa massa com gostinhas de chocolate. Eu vou fazer uma normalzinha. E aí depois a gente faz com gota de chocolate. Deixa eu colocar pra ligar. Ó, gente, a máquina precisa ficar verde aqui pra tá pronta pra usar. Aí eu vou abrir ela, que tá pegando fogo. E aí eu vou untar ela com um pouco de manteiga. Só um pouquinho, né? Muito quente, então tem que tomar cuidado. Manteiga, aí eu venho aqui ó com 1/3 de xícara da massa. Mais ou menos, porque aqui não vai dar 1/3 só de xícara, não. Vou botar mais. Agora sim. Aí, a gente fecha e roda. E aí, deixa aí. Me torce pra dar certo, pelo amor de Deus. Tadá! Quem quer comer? Esse ficou meio pequeno. Minha mãe tá aqui fazendo brigadeiro pra gente colocar por cima. Olha o tanto de brigadeiro que ela tá fazendo. Não tem muito brigadeiro aí não, mãe? Não? Tá bom. Uau. Minha mãe tá fazendo dela, ó. De morango. Aqui eu tô fazendo outro, gente. Eu acho que já tá bom, não sei. Tô fazendo esse com gotinhas de chocolate. Eu coloquei gotinhas de chocolate na massa. E agora eu tô fazendo outro. Fábrica de waffle, Felipe? Ó, o Felipe só esperando pra comer. Essa daqui, esse daqui, ó, gente, tá com gotinhas de chocolate que eu falei que tava fazendo. Seu medo é só de quebrar ele todinho, né? A gente vai na fé. Aí. Pronto. Chegamos na casa da minha mãe já faz um tempinho. A gente gravou um outro vídeo, eu e o Felipe gravamos um outro vídeo. E aí ele foi jogar videogame e eu sentei aqui na cama pra ler, ó, um livro. Tô até com o meu roupão aqui por cima, que tá um friozinho, mas tá um friozinho gostoso. Aí esse livro aqui é o que eu comecei a ler essa semana, que é Outlander. Lembra que eu tava lendo o volume 2, eu terminei. Aí lá na viagem eu comecei em Campos do Jordão a ler o Um Acordo Pecaminoso, da Lisa Kleypas. E aí eu levei ele pra Buenos Aires e terminei de ler em Buenos Aires. Não, terminei de ler aqui, mas eu levei ele pra lá, quase terminei, voltei e terminei. E aí eu comecei essa semana esse daqui, ó. Eu já li uns 3 capítulos. É o livro 3, O Resgate no Mar, de Outlander. Eu sei que ainda tem muitos volumes pela frente, né? Porque Outlander é uma série bem extensa. Eu não tenho tanta certeza de quantas séries já tem, quantas temporadas já tem na série da Netflix, né? Que tem o seriado no Netflix. Não sei quantos já estão no seriado. Eu acho que são 3 temporadas, não tenho certeza. Mas de livros são vários. Eu acho que já tem uns 6 livros, provavelmente. Eu estou no 3º. Que na verdade é o livro 3, parte 1, né? Livro 2. Só
só tinha uma parte, é isso aí. Acho que deve ter outra parte desse livro ainda. Gente, é uma série muito extensa, mas é muito legal, eu tô adorando ler. Esse livro aqui é um pouco mais curto, ele é enorme, né? Mas ele é um pouco mais curto do que o outro. O outro era muito mais extenso, era enorme, era tipo o dobro disso, era muito grande. Mas estou gostando de ler. Eu só vim comentar com vocês, porque sempre tem pessoas que me perguntam: o que você tá lendo no momento, Nath? Você não fala mais os seus livros, o que você tá lendo? Então vim aqui comentar com vocês sobre as minhas leituras. Aí daqui a pouco vai dar 8 horas e 8 horas de domingo à noite tem Masterchef. Inclusive hoje a prova é muito legal, que é uma prova de bolos e parece que eles vão ter que fazer um bolo de 3 andares. Então eu estou muito animada, quero muito assistir essa prova. E é isso, quando começar Masterchef, Felipe vai parar de jogar, eu vou parar de ler, a gente vai sentar aqui na cama pra assistir Masterchef. E aí depois eu volto pra falar com vocês então, tá bom? Laying down it to compile it. Oh no, I see you only when you're ballin'. Oh no, I don't even care to doubt. I see you in a while, cause this time I will choose you, yeah. I'll choose. You know exactly how to look like this. Holding in a bag full of goods and needs. I need a night like this. It's a risk, cause you're using it. You got all your secrets. I can seem to move this thing. You're pulling me out and I'm right back. I'm on the sideline where you wanted me. I'm by the byway waiting for your lead. I don't wanna fall in love like this. Pronto, gente, agora eu tô prontinha pra dormir. Felipe tá ali escovando os dentes e eu tô aqui já prontinha. Já passei meu hidratante, já passei hidratante labial, já escovei os dentes. Então eu tô preparada, já tô na cama aqui também. Felipe vai escovar os dentes. Não esquece de passar hidratante, amor. Tá frio, então nossa pele começa a ressecar, sabe? A minha pele não é muito oleosa, então no frio, se eu não passo hidratante, ela começa a ressecar. E aí eu fico pra ele também, passa hidratante, porque aqui na área da barba, né, o homem resseca bastante também. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi um vlog bem mais caseirinho, bem mais, assim, de boa e tranquilos, porque eu fui almoçar na casa da minha mãe, a gente ficou bastante tempo lá, praticamente a tarde inteira. Aí depois a gente voltou pra casa e foi muito tranquilo, muito de boa. Espero que vocês tenham gostado. Se sim, não esquece de deixar o like, né, aqui nesse vídeo. E também deixa o seu comentário, fala pra mim o que você mais gostou do vídeo, que eu vou adorar saber, tá bom? É isso, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijão e tchau, tchau!